Bem-vindo ao canal Orça Máxima TV. Eu sou o Miro e você vai me acompanhar em minhas velejadas pela região de Florianópolis. Primeira velejada no mar, galera! Salve, salve! Hoje você vai acompanhar um pouquinho da velejada do Augusto, da Escola de Vela Sul da ilha, acompanhado de alguns amigos e ex-alunos. Eles saíram da Praia do Caldeirão, que você está vendo aí, e seguiram para a Ilha do Campeche. A Praia do Caldeirão, por ser uma praia de tombo, tem essa questão das ondas na beira da praia, que você está vendo aí, os rapazes estão tendo bastante dificuldade para entrar com o veleiro. Apesar do mar não estar grande, as poucas ondas que tem já causam bastante rebuliço ali na beira do mar, na beira da praia, dificultando bastante a entrada. Mas os rapazes foram muito persistentes. Aí você está vendo o Augusto com um amigo. Persistência e paciência, eles vão conseguindo devagar colocar o veleiro em movimento. Repare na vela que ela está mais curta. Como o vento estava bem forte, o vento estava de nordeste. A previsão era de rajadas de até 15 nós. Então a vela foi enrolada, né? Essa é a prática que se faz, enrola a vela um pouco e diminui o tamanho da vela, para assim conseguir velejar com mais eficiência no vento forte. O Augusto estava velejando com um laser. Aqui também com um outro veleiro está entrando um amigo do Augusto e um ex-aluno da Escola de Vela Sul da ilha. Eles vão velejar com o Hobby 3.9. Essa entrada com ondas e mar agitado requer que os velejadores ajam rápido em colocar a bolina, preparar o leme e caçar a vela e colocar o veleiro em movimento para sair da área de arrebentação, coisa que o Augusto já fez. Você pode ver que ele está velejando já fora das ondas. Os rapazes tiveram bastante dificuldade para entrar no mar. Esse vídeo é mais ilustrativo para mostrar essa condição a você que quer se aventurar no mar e um dia pode se deparar com condições como essa aqui que os rapazes estão enfrentando. Eu não vou analisar aqui a questão de como foi feito, se foi feito errado, se foi feito direito, o que poderia ser melhorado, mas eu deixo isso para você analisar. Interessante de toda essa situação aqui que os rapazes estão enfrentando, para você seria o aprendizado. A minha intenção aqui com esse vídeo é que você tire o melhor proveito de toda essa situação que você está assistindo e aprenda com o que os rapazes estão passando aqui nessa entrada de mar. Aprendi muito com esse vídeo também, pois ainda não passei por condição parecida, na verdade ainda não velejei no mar. Por isso eu dou muito crédito para os rapazes que estão aqui nessa situação e enfrentando essa dificuldade, mas que no final obtiveram sucesso.
E essa foi a recompensa por perseverar, ter paciência e seguir em frente. Além de todo o aprendizado vivido na situação na entrada do mar, há também o aprendizado da velejada em condições de onda, com vento forte, no mar. Lembrando que sempre que for velejar, principalmente no mar, é importante checar as condições meteorológicas, checar o vento para saber como vai estar, maré, principalmente o vento e as condições do mar, para ter certeza que você não vai ter problemas. Aqui os rapazes sabiam das condições de entrada no mar e do vento forte. Era um dia de treino, mas também de aproveitar uma boa velejada até a Ilha do Campeche. É uma área que fica próximo da costa e tem muitas embarcações passando, porque tem o passeio da Ilha do Campeche. Então, se precisarem, eles sabem que tem várias embarcações em volta. Aqui você está vendo o trajeto de ida de um dos veleiros. Você pode ver a distância percorrida e o tempo de percurso. Aqui já próximo da ilha, os rapazes tiveram que ser rebocados pelo pessoal que faz a travessia entre a Ilha do Campeche e a Praia do Campeche, porque eles tiveram um pequeno probleminha com o mastro. Se você não conhece, vá conhecer. A Ilha do Campeche é incrível. E depois de uma longa velejada, essa paisagem para aproveitar. Aqui o trajetória da volta. Perceba que foi mais rápido, porque eles estavam com o vento a favor. Aqui já é a parte da volta, o Augusto com seu amigo velejando de volta. Vamos aplaudir! Que pico, hein, mano? Eu vou falar frente agora. Ah, curtiu o 13º aqui, hein? Ó a cabeça. Aí! Pega um cooler! Pega um cooler! Na volta teve essa pequena capotada. Como eu já falei em outros vídeos, se você pretende sair para o mar, tenha certeza que você domina essa manobra de desvirar o veleiro. E é bom lembrar, sempre use colete salva-vidas. Tá vazia, não adianta? A água tem, mano. Ó, aqui, ó, só veio uma. Vem buscar tio Freezer, vem! É isso aí. E essa foi a velejada do pessoal para a Ilha do Campeche. E se você gostou, se inscreva no canal, deixe o seu gostei e compartilhe com os amigos. Fazendo isso você me ajuda a crescer e a impactar mais pessoas que gostam de vela. Obrigado por assistir e até a próxima.